Quem subirá ao monte do Senhor? Quem estará pronto para estar tão próximo? Quem seria digno? O que eu peço nesse início de jornada, nessa continuidade do meu caminho, é a Tua graça, Senhor, para que eu possa me aproximar de Ti. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem se elevará? Quem se aproximará? Quem estará pronto? O que eu peço, Senhor, é que tenha misericórdia de mim. Que a minha visão mude. Que a minha intenção se transforme. Que meu coração se acalme. Se torne mais manso, mais simples, mais puro. Quem subirá ao monte do Senhor? Que a pergunta da Tua palavra, Senhor, continue ressoando, questionando, incomodando, me chamando à mudança. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem estará pronto para ser Teu próximo, Teu íntimo, Teu amigo? Ó Senhor, se não é a Tua iniciativa, se não é a Tua providência, se não é a Tua aproximação, se não é a Tua graça, nada sobrará, nada poderemos, nada conseguiremos. Quem subirá ao Teu monte? Eu não sou digno. Tende misericórdia de mim. Faz-me novo, porque nenhum de nós é digno, Senhor. Ajuda-nos a sermos Teus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.